Exercício de Estilo é a primeira exposição individual da dupla Sara e André no Museu Nacional. O Museu Nacional de Arte Contemporânea e o Museu do Chiado recebe nesta exposição um conjunto significativo de obras destes artistas que procuram desde 2004 instabilizar as fronteiras da singularidade autoral, questionando os processos de legitimação do sistema artístico, mas sempre com a exploração da autoironia, da capacidade derrisória de observar o seu próprio trabalho nesse contexto específico de legitimação que é promovido pela arte contemporânea. Esta é também uma exposição de citação de um dos artistas mais relevantes da história da arte portuguesa contemporânea, Julião Sarmento.